Sem suspense no ataque. Serviu o fundo. Basquete RJ com a bola. Faz a troca rápida. O fade away, meteu o gancho. Nada feito. Valendo o ponto. Aro. Basquete RJ tenta. Ela rebola e cai. 1 a 0 pra cá. Team Space com a bola. Fitou o lance. Bateu pra dentro. Nada feito. Basquete RJ com a bola. Fitou o lance. Lindo passe. Falcinho na tabela, meteu um pix. Team Space. Remessa pra dois. Fica com o próprio rebote. Fitou o lance. Soltou na lateral, no jump, chorou, caiu. Lindo passe. Falcinho na tabela, meteu um ponto. 2 a 1 para Basquete RJ. Tentou o float, nada feito. Girou. Bateu pra dentro, nada feito. Conquista o rebote, mete um ponto. Basquete RJ bateu pra dentro, ficou no aro. Mr. Reynolds. Mr. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Tá tendo highlight! Uau! Ótimo bloqueio! Bora no fundo! Linda troca de passe, mostrou a batalha, meteu um ponto! Esse nada feito. Cinco a um com Basquete RJ. Basquete RJ. 7:48 para o final. No jump, chorão, caiu. Team Space bateu para dentro, ficou no ar. Deu ar a bola do Basquete RJ. Ficaram com o próprio rebote. Fitou o lance. Bateu pra dentro, nada feito. Team Space com o rebote. Mentira, Basquete RJ derrubou de volta. Do jump. Bola curta. Team Space com a bola. Tenta o passe. Basquete RJ tava ligado, roubou mais uma. Meteu o cross, bateu pra dentro, meteu uma rosca nela, sofreu a falta.
5:50 para o final. Bateu pra dentro, meteu o ponto na raça. 9-1 pra equipe do Basquete RJ. Team Space taca pra 2, ficou no ar, conquistou o próprio rebote. Qualzinho na tabela, mete um ponto. O step back deu aro. Linda bola, ficou no aro. Falsinho na tabela, meteu um ponto. Team Space soltou fora. Swish! Nesse momento é 10-4 pro Basquete RJ. 4 minutos 48 para terminar o jogo. Desperdiço lance livre. Team Space fica com o rebote. Ali boa jogada. Para 2. Ela rebola e não cai. Basquete RJ com ela. Já ali boa jogada. Com liberdade, visão do alvo deu aro, conquista o próprio rebote, fitou o lance, bateu pra dentro, tentou o floater, nada feito, tentou a reversa, nada feito também. Team Space com a bola, inverteu a jogada, mudou a passada, tocaço, conquistou o próprio rebote, a bola chegou e não caiu. Basquete RJ com ela. Basquete RJ no giro, swish! Pra 2, nada feito. Basquete RJ já limpou a jogada. Vai girando bola. Passa no fundo. Soltou fora. Com liberdade, pra 2. Nada feito. Entrada na janela. Tinha space com ela. Vinda bola. Chorou e não caiu. Basquete RJ, bom trabalho defensivo. Team Space com ela. Pra 2, bola curta. Treze e 20 para o final. 11-4 é o placar para a equipe do Basquete RJ. Bateu pra dentro, nada feito. Falta nele. Team Space bateu pra dentro, meteu o ponto. Deu ar, a bola do Basquete RJ, briga pelo rebote, tapinha de lá, tapinha de cá, caiu um ponto, pra quem foi? O ponto foi pra equipe do Basquete RJ. Nada feito, bola curta, briga pelo rebote, a bola não cai. Fica dramático esse minuto de jogo. Próximo jogo da quadra 1, Rappers versus Vila Isabel. Basquete RJ no ataque. 2:30 para o final. Swish! 13-5 para a equipe do Basquete RJ. Team Space no ataque. Nada feito. Basquete RJ. Para 2. Nada feito. Qualzinho da tabela, mete um ponto, depois conquistar o rebote.
Tinha space. Fintou o lance, tentou o gancho. Não foi bem sucedido o basquete RJ, já limpou a jogada. Bateu pra dentro, serviu no fundo. Linda jogada. Vem, vem. Falta da equipe do basquete RJ. Team Space.